Thank you.
Próxima parada, estação de Colatina. Tempo máximo de permanência, 4 minutos. Senhores passageiros, tenham cuidado com o desnível existente entre o trem e a plataforma desta estação. Próxima parada, estação de Colatina. Tempo máximo de permanência, 4 minutos. Senhores passageiros, tenham cuidado com o desnível existente entre o trem e a plataforma desta estação.